Rapaziada, beleza? Tô aqui mais um vídeo então. Dessa vez eu tô fazendo mais um bike check. Dessa vez uma bike nova. Mais uma Viking. Essa é a do Murilo. Vamos começar aqui por trás. Cubo Veloforce, raios inox. Aqui ó, pinha, deixa eu tentar focar, da WG Sports. Corrente DES, acho que é. Protetor de quadro Haiwan. Aqui o pedal, não sei a marca, é uma plataforma, é tipo o meu. Passando aqui pra cima, canote Absolute, braçadeira das Comum, banco WG, suspensão Pioneer 150mm, igual a do G, desculpa se deu vento aí, raios inox, aro VMAX, o traseiro também é VMAX, cubo da frente também Veloforce. Subindo aqui, mesinha da Zoom, guidão WG, freios hidráulicos Absolute, esses que eu ia colocar, mas acabei colocando os outros. Manopla da Haiwan, caixa de direção da América, parece ser integrado, não sei se é. Passando aqui, pé de vela Sugino, acho que é. O negócio aqui, não sei qual é. Vou para aqui do outro lado. O disco 160mm dos comuns. Aí a pinça Absolute. Pé de vela. O disco traseiro também não sei a marca. É igual ao meu. Pinça. Tá aí a bike, agora vamos fazer uns take, então é isso. Valeu, falou.